E essa aí vai ser nossa casa por um dia e meio. Aí, seu Bequinho, mostra o seu giral aí. Vou girar aqui. Tá vendo aí, né? E aí, pessoal, tudo bom? Vamos começar mais um vídeo. E no vídeo de hoje vamos fazer um acampamento raiz aqui no Rio Araguaia com os meus pais. Hoje a esposa ficou na cidade, mas vamos fazer um acampamento top aí. Meus pais estão aí e é isso aí. Espero que vocês gostem do vídeo. Bora pra cima.
a força. Põe aqui até botar aqui. Canal, tudo bom com vocês? Bora lá para mais um vídeo, videozão raiz de acampamento. Vocês acompanharam aí nós montando. E essa aí vai ser nossa casa por 1 dia e meio. Fala aí, tô com minha dia, mãe. Galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Dona Eva. Vamos fazer uma pescaria aqui top. Tem um facão ali, não é o teu não. Ajeitar tudo aqui. Só botar o... Vou fazer a ponta, fez a ponta? Batei demais pra ver, vai. Vamos marcando, vai. Tem mais pra tirar. Tem mais pra tirar. Bora lá tirar mais. Já não é bom. Tá bom, né? É o que tem pra hoje. Aí, seu Bequinhos, mostra o seu giral aí. Giral aqui. Tá vendo aí? Louco. Ó, Luca, meu carvão. Esse gás hoje não tá coisado, não. É desenrolado. Olha, tá bonito. Dona Eva já vai fazer um cuscuz aqui. O acampamento tá ganhando forma. Um ovinho com queijo e mortandela. Aqui é o cuscuzinho de arroz e de milho. Ó, é misto. Uhum. Os uau desconhecidos já chegou. Ô, rapaz. Pra tomar o café da manhã. Já chegou pra tomar o café da manhã. O seu Bequias já quebrou uma lima ali. Já quebrou a linha, que nem começou o trabalho, já quebrou a linha. E vamos aqui, né? Vamos comer tomar esse café da manhã aqui, ó. Top das galáxias, demais da conta, ó. Pegar a xícara aqui. Bora. Olha os americanos chegando. Aí, galerinha. Cuscuzinho com ovo, só o ouro. Cafezinho passado na hora.
pula. Essa aqui, ó. Não, Essa aí vai ser uma linha mais grossa. Essa é uma linha mais grossa. Pega Ah, tá. Essa aqui é É por cá mesmo? 0,25 essa aí. O rapaz tá só o cotoquinho. Olha, essa linha aqui é boa. Essa linha aqui é forte, essa aqui, ó. E tu pode botar naquela vara lá que funciona. Bora pra beira do rio, né? Pegou aí? Pegou. Maria, a manchete aqui tá grande. Carreira no caso de espera ali. Foi carreira, mano. Tá gravando, vai sobre o que? Pega o peixe ao vivo aí pra nós. Será que o lugar é bom de peixe? Ih, parece que não deu nada. O bicho não fez nem carreira de não peixe aí. Eita. Aô, mostra aí o peixe. Aqui é bom pra fazer isso. Aqui não, Tico-Tico. Foi embora. Tchau, obrigado. Eita, eu tenho medo de botar a mão e ela me pegar. Vou pegar o alicate lá. Ó, pegou na casa. Hã? No mesmo, viu aí, Rapaz, a dona Eva. Ai, que Ei, pra mim. Que linda. Show, show, show. Peguei também ao vivo. E ela tem força. Peguei também ao vivo. Ihu! É, dona piranha. Isso aqui é uma tucuna-aranha. É bom pra fazer isso. E aí, galerinha, também tô na ativa. Vai embora. Só sobre o que que não pega peixe. Pra menina. Sempre na Tem que ter ativa. cuidado pra não Operante. Bora lá, Tico-Tico. Bora lá, Tico-Tico. Aí. Coisinho da dona Eva. Tá quase no grau. Chega fumaça. Vai ser arrozinho com uma carninha assada. Bora, bora. Aqui, aqui, ó. Aqui na bacia. Não, no chão não. Pode deitar aí. Vai dar certo, vai dar certo. Agora eu vou aí te filmar. Trabalho, vamos comer agora. Bora comer. Estamos aqui, desbravando. Gravando ali, dando um grau ali onde a gente vai fazer uns acampamentos top futuramente aí. Os trabalhos de caiaque. Já é umas 4 horas da tarde, a dona Eva já tá ali. E a gente vai começar a bater uma isca. Se Deus quiser vai dar certo. Bora, bora. Pegar o... E aí, galera, vocês escutar um barulhão aí de jet ski, vocês não estranham não, viu? Nós tá no mês de julho já. Mês de julho não, junho, final do mês de junho e as praias veraneio começam aqui na nossa região, né? Região de Xinguara, Pará. Nós somos, né, de Xinguara, Pará. No rio Araguaia, na região da Escalada Norte. Agora eu vou bater umas iscas ali. Vamos ver o que dá. Bora, bora. Bora, bora.
Se ele ficar aqui, tava bom. O que eu acho difícil é ele ficar aqui nessa posição. Bora se organizar aqui, galerinha. Aqui hoje se a minha bebê estivesse aqui, a Larissa, ela não ia gostar do rio agora, que tá ventando demais. E vamos pro primeiro arremesso. Raseiro. Vamos aqui também tá preparando a nossa Bruton. Desse jeito aqui. As piranha aqui nessa região não dá muita trégua, mas bora, vai dar certo. Vai buscar o bruto. Show de bola. Agora eu vou continuar batendo a minha isquinha aqui. Olha aí, galera, o estilo do pescador aqui, ó. Uma vara vai no dedo aqui do pé, a outra vai aqui puxando e bora. Vamos pegar o peixe. Chega e envergou a varinha de bambu, ó. Pega o peixe aí, cara. Nós temos que pegar peixe pra fazer o do combustível. Eita, galerinha do céu! Ei, piranha, macho! Dona F tá esbagaçando aquela vara dela de bambu de 2 metros. Show! Pra nós pegar o bruto à noite, né? Bora! E pega pirarara, né? Pega mesmo. Dona Eva é igual a Larissa, desbloqueada. Em vez de você ficar vendo por ele. Peguei, Dona Maria! Aqui não, tico-tico! Rapaz do céu! Ei, piranha lepa, menino! Aí, galerinha do canal Casal Xinguara. Aqui tem, viu? Aqui tem muita pesranha. Fica mais tarde para nossa pescaria noturna. Pataquinha! Vai pro porão do navio aqui. Show, galera. Bora pro próximo. Peguei, galerinha, peguei, danada. Ih, rapaz, olha o lepa do mandi. Aí, que beleza. Isso aqui é bom de isca, viu? Isso aqui é bom. Ixi, olha que louco. As piranha achou ele, ó. Aí é bom de água de mar. Olha, galerinha, que doido. Olha, galerinha. A piranha achou ele, ó.
Aí, galerinha. Oh, mais uma pataquinha. Ó. Enrolou ali na GoPro. Deixa eu ver, meu Deus do céu. Aí. Aí, galerinha. Show, show, show. Agora eu vou bater uma isca. Tá mais calmo. Não. Tá mais calmo. Movimento. Peguei. Essa é grande. Ih, rapaz, é um lepinha. No mandi. Chorão. Aí, galerinha, mais um mandinzinho. Mais um bebezão pra isca de mais tarde. Mais um bebezão. Na verdade, eu vou soltar ele. Já tem demais já, né? Já tem muita isca. Deixa ele aí. Ih, galerinha, eu ia soltar ele, mas o anzol foi lá dentro. Aí pro frito vai virar isca. Muito boa aqui. Pegar um monte de isca pra nós tentar pegar um peixe bom de noite. Fazer uma pescaria noturna. A dona Eva já deixou escapar um lepa de um piau várias vezes. 2 lepas de piau várias vezes. Nossa, aí. chega, eu tô revoltada. E eu tô aqui na saia aqui pra pegar esse piau. Quem sabe nós fazemos um peixinho frito mais tarde. Acompanha aí. O vídeo não tá longe de acabar ainda. Não. Aí, mais uma por... Nossa, tá... O negócio tá contra o negócio, mas... Olha aí, galerinha, o tamanho do piau da mulher. Foi. Eu pensava que era lã daquela. Eu achei, na hora que eu vi aquela lã, eu lembro. Eu lembro daquela. A minha. Nós estamos aqui, hoje aqui no acampamento. Estamos desbravando aqui. Agora vamos comer um peixinho frito aqui, ó. Olha a dona Eva. Aê, top demais. Mandi, piau. Aí, ó. Olha aí, ó. Formosa sardinha. Top, top, top. Nossa, peixinho frito. Arrozinho branco. Aí, fazer a salada. Fazer uma saladinha. Depois outra vez, né? Trabalhei muito hoje ali. Dá pra botar tudo aqui. Dá. Aí, ó. Top, top, top. Não, tá quase bem. Tá quase no jeito. Isso aqui já tá bom. Já tá Hoje sequinho, sai ó. o frito. Aí, galerinha, jantinho de hoje. O almoço de mais cedo, peixinho frito. Pescaria noturna comprometido para vocês do canal. A piranha já tá escada. E vamos jogar para pegar o bruto. Pronto, eu já tô só, agora eu só vou esperar agora. Botar aí e esperar. Se o peixe grande entrar aí, nós desce junto com ele aí, bagaçando aí no mundo. Tá bom, senhor. Não deixa a barraca aberta não, tá? Vou tá ali também, apoitando o caiaque. A minha vara tá aqui no jeito, só esperando.
Bom dia, galerinha do canal, tudo bom com vocês? Aqui amanheceu na floresta e vamos tomar um cafezão da manhã aqui top. Mais uma vez, cuscuz. Aqui é mix. Eu gosto mais do de milho. Vou agaçar aqui nesse ovo aqui agora, nesse queijo. Eita! Bora, hein? Bora pra mais um dia de pescaria. Bater a isca que aqui é o tucunaré. A correnteza tá forte. Olha lá os danados batendo. Ei, coisa boa. Já tá batendo uma isquinha aqui pra vocês. Bom demais. Pescar de caiaque é... Você se sente mais conectado com a natureza, com o rio. Você sente que tá mais próximo. É uma imersão diferente. Muito bom. E bora. Vamos atrás do peixe. Tá puxando aí? Escapou, galerinha. Escapou. Primeira ação do dia. Tomara, meu brother. Peguei um aqui também, vou escar ele e vou jogar. Aí, galerinha. Esse aqui vai virar isca agora. Vou pôr na carretilha grande e vamos iscar ele, vai embora. Mas ainda taquinha. Na verdade, isso aqui eles chamam de lambari gigante. O final de semana tá acabando. Esse domingão a maré tá forte, um ventinho gostoso, né? Graças a Deus. Só que pescar assim não é muito legal. Então vamos curtir o vento, curtir um almocinho ali daqui a pouco. O baiacão tá ali na água. Vamos manter uma serva aqui o tempo todo. Vai pegar uns piau top. Vou mostrar pra vocês. E é isso aí. Vamos curtir o vento aqui no acampamento. Aí, galerinha, chegou a hora do almoço. Fizemos um churrascão top de novo. O rio tá naquele estilo que eu falei pra vocês. Vento forte. Sobrou pra gente curtir um almoço aqui. Já estamos desmontando o acampamento. É isso aí, bora. Galerinha, vamos encerrar o vídeo por aqui. Obrigado por ter acompanhado.
E é isso aí. Dá tchau aí, galera. Tchau, tchau. mais. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Eu vou encarar aqui meu prato.